Bora. E aí, filha? Oi, pai. Tá gostando da trilha? Sim. Tá fazendo trilha com quem hoje? Kid Aventura. Quem que eu não ouvi? Kid Aventura. Te amo, filha. Também te amo, pai. Tá suado? Tô suado, filho? Oxi. Tá eca? Oxi. E nem vamos tomar banho, tá sabendo, né? Lá em cima não tem chuveiro. Vamos dormir o porcão aí, você. Vambora.